Bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos ao canal Família na Roça. Esse aqui é mais um vídeo pro canal. Bem aqui, pessoal, nesse pé de árvore aqui, ó. Tem um ninho. Ó. Aqui é o ninho, tá vendo? Eu vou ver se dá pra ver os ovos daqui. Né? Ó. Tem três ovinhos. Que lindo, né? E a bichinha, o passarinho aqui fez o ninho bem escondido aqui, ó, pé de salve aqui. E é o ninho de sabiá, né? Isso aqui. Ó, bem escondido aqui, ó. Aqui é a estrada. Quem passa por aqui quase nem vê, né? Que fica por trás da árvore escondido. E ela já fez outro ninho antes. Ela já fez outro ninho aqui, ó. Ó, o formato do ninho aqui, tá vendo? É o formato do ninho aqui, só que já é velho esse ninho. Aí agora ela fez outro do outro lado da árvore, aqui mais baixinho, né? Aqui tá um tempo bom de verão agora. Ventando bastante aqui, ó. Aí eu tô só esperando a prefeitura liberar as máquinas, né, pra vir arrumar aqui as estradas, né? Quando ela fizer a estrada principal, que eles fazem até a sede da fazenda. Aí a hora que estiver indo pra lá, eu falo com o rapaz, né, com o encarregado desde lá, pra vir passar aqui também, pra fazer até lá perto de casa, né? Igual ano passado ele tava fazendo lá, eu peguei o número do encarregado do motorista lá, né, do maquinista lá, do operador. Aí liguei pra ele, pedi pra ele passar aqui também, ele autorizou, mandou o rapaz passar aqui. Só esperando agora, né? A hora que ele começar a liberar, a hora que ele liberar a máquina pra passar aqui nas estradas, eu falo logo pra ele já passar aqui também, que aqui a estrada tá bastante ruim. Por causa do inverno, né? Inverno muito chuvoso. Aí acaba com as estradas, olha pra aqui, ó. Mas a hora que passa a máquina aqui, fica, ó, show de bola a estrada. Fica a estrada bem boa mesmo, bem legal mesmo a estrada fica, toda planinha. Olha lá, essa estrada passa bem ali assim, ó, por causa do mato agora. Porque isso aqui antes, pessoal, era tudo cana, né? Não sei se eu já falei em algum outro vídeo. Isso aqui era tudo cana antes. Era da usina, né? Aí foi tempo que eles acabaram a cana. Começaram a criar gado, né? Acabaram a cana e começaram a criar gado aqui, ó. Tem até uns trabalhadores aqui limpando aqui esse cercado aqui, ó. Tá tudo limpinho, tá vendo? Aí aqui também nós temos que cortar esses galhos aqui, né? Deixar bem tudo limpinho aqui a estrada, pra quando o cara for passar a máquina aqui na estrada, deixar bem limpinho aqui, ó. Larguei bastante essa estrada aqui, pra ficar uma estrada bastante boa, larga, né? Porque no inverno acaba caindo essas barreiras aqui, ó. Aí termina fechando a estrada, né? E ela dando larga pra aqui, ó. Mesmo ela caindo aqui, a terra, as barreiras caindo aqui, a estrada larga dá pra passar carro normal, né? Pelo outro lado, né? Aqui, pessoal, agora, né? Fazer um tereré, né? Aqui já tá o jeito. Olha, pedrona de gelo na medida aqui, viu? Tirei daqui, né? Coloco essa bacia aqui cheia d'água no congelador. Quando ela tá pedrada, né? Aí eu quero tomar um tereré, eu tiro o gelo de dentro dela. Agora eu vou quebrar o gelo e tá colocando aqui dentro, né, nessa garrafinha térmica aqui, ó. Essa garrafa é muito boa, ela vem com esse suporte aqui, né? Aqui, ó.
Não sei se vai dar pra ver direito, né? Tá. Tá falando? Aqui, ó. Isso vai dar pressão aqui que ela puxa toda a água que tem, né? Agora eu vou quebrar esse gelo aqui todinho. Já tá pronto aqui o gelo, né? Até ele é só passar bem gelado, né? Olha aqui, ó. Ó. Olha só. Colocando aqui na garrafa, né? Quanto mais pedra maior, melhor ainda, né? E ele curta, né? Seca. É. Derreter o gelo, né? Quanto mais ela maiorzinha, melhor ainda. Ela fica pequenininha, vem que ela enchente a água no centro e derrete o gelo, né? Aí é só colocar uma água bem geladinha também por cima aqui. Também quanto mais água gelada, é bom que ela conserva mais ainda o gelo, né? Custa mais derreter o gelo. Tem umas que não passa aqui. Olha aqui, ficou assim, viu? Agora eu vou encher de água nela, né? Uma água bem geladinha também aqui. Vou fazer um tereré aqui pra ela tomando, viu? Vou levar lá pra casa agora, né? Que eu vou começar a pintar lá novamente, né? Aqui, pessoal, vamos começar a pintar aqui novamente hoje, né? Eu já passei um pouco aqui, ó. Aqui, sexta-feira à noite, né? Eu passei um pouquinho aqui. Mas tá faltando dar o acabamento no restante aqui, ó. Isso aqui foi só o cal, viu? Ninguém passou tinta aqui, não. Aqui nós vamos deixar por enquanto só com o cal. Ele é um cal bastante bom, ó. Ele não sai na mão. Aí depois a pessoa passa outra mão aqui, ó, de cal. Aí fica bem legal mesmo, viu? E aqui não vai levar água, levar chuva, nada, né? Aí por enquanto deixa o cal. A gente tá passando tinta só na. Vamos passar a tinta nas duas salas. Aí se a tinta sobrar algum restante, né? Aí nós passamos aqui na frente também. Mas nos quartos nós vamos deixar só com cal também, né? Tá bastante bom. Aqui nós vamos passar mais cal ainda, que foi só uma mão só. Vamos passar outra de mão aqui pra ficar melhor ainda, né? Olha a Sofia como tá aqui, olha. Sofia. Ei. A sala aqui já tá pronta. Tá finalizada, né? Na pintura. Sempre fica algumas coisinhas, né? Mas isso aí é divertido, isso aí é nada não. Pior é como tava, né? Isso aqui ainda é o resto de cimento ainda que sobrou, né, da construção aqui, ó. Tá quase querendo pedrar já. Aqui, ó, o outro quarto. Esse lado aqui já tá finalizado, né? Tá quase finalizado esse quarto aqui. Aí falta esse lado aqui de cima, né? Vai ser passado mais um pouco de cal. Mas, ó, já tá ficando na medida aqui, ficando ótimo. Aqui essa sala tá finalizada também, né? Aí, pessoal, tá ficando assim, viu? Ótimo, viu? Maravilhoso aqui, ó. Em breve nós estamos aqui, viu? Em nome de Jesus, viu? É bastante grande essa casa. Aí esses pisos aqui estão tudo lavados já, né? Aí depois aqui nós vamos passar, né, um pano molhado, né, aqui, para tirar esse excesso aqui todinho do chão. Isso aqui é cal, né? Cal e tinta, mas sai todinha, ó. Ela é muito boa disso aí, ó. Aí nós vamos
passando um pano molhado. Porque se passar água aqui novamente, ele vai molhar o pé da parede aqui. Aí fica ruim, termina de tirar, não tirando a tinta, né? Aí agora eu vou dar continuidade aqui, ó. A parte aqui da cozinha. Vou começar aqui agora. Aí aqui eu vou tirar essas telhas tudinha aqui, ó. Essa parte aqui, desentelhar essa parte aqui todinha. Vou estar fazendo uma limpeza aqui, né? Isso aqui tá cheio de sujeira aqui, ó. Ó, cheio de casa de aranha. Aí tem que tirar essa telha tudinho, fazer uma limpeza. Talvez eu substitua ela por outras que tem aqui, né? Tem umas casinhas aqui ao lado, que era a casinha das ovelhas. Aí eu talvez eu troque aquelas telhas que estão lá, tão boa, tão limpa, e tiro essa e coloco as outras aqui no lugar dela, né? Pra ficar uma telha mais bonita, que tá muito sujo isso aqui, ó. Vamos estar limpando aqui esses pau tudinho aqui, ó. Depois nós vamos organizando aos pouquinhos, né? E tudo vai dando certo em nome de Jesus, viu? E você continuando me seguindo aí, tá bom? Dando like, compartilhando o vídeo com mais pessoas. Se inscrevendo aí no canal, tá bom? É, não vai dar, pessoal, pra eu estar mostrando aqui agora eu pintando aqui, né? Porque eu tô sozinho aqui agora, né? Minha esposa foi pra casa, fui levar a neném, né? Pra dormir. Foi dar banho nela pra ela dormir, que ela tá com sono já, né? Eu vou ficar aqui sozinho por enquanto, né? Sozinho não, né? Mas Jesus, né? Aqui. Ninguém é a pessoa, não vive só, né? Vive só quem quer, né? Quem não quer sabe quem a quem procurar, né? Pra ser companheiro, né? O único companheiro e amigo fiel, verdadeiro, que nunca nos deixa, Jesus Cristo, viu? Nós podemos abandonar ele, mas ele nunca não nos abandona, viu? Então é isso aí, pessoal. Cortar o vídeo daqui a pouco, meu irmão chega por aqui, ele tá pra vir também. Aqui já tem um balde de cal aqui, né? Feito aqui, ó. Isso aqui já tá pronto. Ó, vou estar começando aqui agora, viu? Aqui, pessoal, já passamos aqui, ó, o cal aqui, né? A linha vai ser passada outra demão ainda, né? Tá um pouco molhado, esperar secar, né? Pra ver como vai ficar, né? Só que aqui em cima já tá quase seco, porque fica esse pouco escuro, né? Aqui também já tá finalizado, ó. Esse lado aqui já tá bom, ó. Ficou bem branquinho aqui. Meu irmão veio aqui, né? Aí me ajudou. Nós terminamos isso aqui, né? Aí ele tá fazendo um pouco lá pra nós fazer passar lá na frente da casa agora. Aqui, ó. Finalizar essa parte aqui da frente. Aí vai ficar faltando só as partes de fora, né? Aqui, pessoal, ó, já pintamos aqui a frente, ó. A frente já tá finalizada, né? Aí comecei mais aqui de lado, né, um pouco. Aí agora nós... Outra hora nós vem aqui dar continuidade aqui, né. Por dentro já tá tudo finalizado, igual mostrei, né.
Aí algum lugar que nós vamos passar tinta ainda, né? Falta passar tinta ainda, já tem bastante tinta. Mas por enquanto tá no cal, né? Aí nós depois passar tinta. Aqui, ó. O lado de cima também ainda falta pintar. Mas já fica a diferença, né? A pessoa já vê a diferença como fica, né? Aí aqui nós vamos pintar essa desse lado de cima e lá de baixo pintar. Vamos ver, né, uma cor, né, para nós pintar essa aqui, né? Que aqui tem que ser uma tinta lavável, né? Que não saia, né, quando chover, né? Que a chuva aqui, ó, a pingueira cai bem aqui as goteiras d'água. Aí acaba tirando a tinta. Mas em breve, né? Em breve não, né? Que em breve é demais também, né? Mas mais pra frente, igual eu falei, fazer uma areazinha aqui e uma área do lado de baixo. Pra essa pingueira não ficar tanto aqui, né? Aí depois já falta cavar a fossa aqui, ó. Aqui eu já marquei já, né? Aqui, ó. Não vai ser uma fossa muito grande não, né? Fossa pequena mesmo aqui, esse quadrado aqui, ó. Com 2 metros de fundura. Por aqui, por uma base de 1,5, né? De largura. Aí tá bom, né? O banheiro é bem aqui, ó. Até a encanação tá bem aqui coberta já, né? Aterrou aqui pra não tá entrando sujeira pra dentro dos canos, né? Nós cobriu e coloquei uma areia por cima. Aí a caixa d'água vai ficar bem aqui em cima. Tem que dar pra ver, né? Aqueles torninhos ali onde eu botei aqueles pau ali. Ela vai ficar trepada. Aí ali nós colocamos um cano de 50, né? Mais ou menos até aqui assim, ó. Pra ela pegar bastante, tiver ela força, né? Pra daqui ela subir, entrar aqui e conseguir encher a descarga lá, né? A caixinha da descarga. E também pro chuveiro, né? Ela tem que chegar forte no chuveiro. Mas que ela chega de boa, né? Porque daqui, ó, é bastante alta aqui. A antiga era lá em cima, lá, ó, lá na frente. Eu mostrei em outro vídeo onde era. Tem até uma mangueira lá. Era lá em cima e era no chão ela. Ela descia aqui por um cano. Tem até um cano aqui, ó, ainda. Da antiga instalação. Aqui, ó. Ela vinha de lá, né? De lá ela vinha. A gente passava nesse cano aqui, ó. E ia direto pra ali, ó. Bem ali tem um cano ainda. Onde era o chuveiro. O chuveiro ali era pelo lado de fora que ela fez, né? A mulher fez. Mas era só ela aqui, né? Que morava aqui antes. Aí o chuveiro, ela enchia de boa ali, tá vendo? E já aqui que é mais perto e a água vai vindo mais alto, então vai encher tranquilo aqui a caixa da descarga e mandar água pro chuveiro, né? Aqui essa luz desse poste aqui queimou, né? Eu vou ter que comprar outra luz, outra lâmpada, né? Aí tem um rapaz aqui, que mora aqui perto de nós aqui. Ali na outra fazenda, né? Que eu conversei com ele, ele falou que ele coloca, né? Que ele mexe com instalação de energia também, né? Ele é eletricista também, né? Que ele tem curso, tem tudo. Ele falou que consegue trocar isso aqui, ó. Só que eu vou fazer uma escada aqui, uma escada alta de madeira. Aí colocar, comprar a lâmpada pra ele trocar essa lâmpada aqui. Essa aqui lá da casa do meu pai também, né? Aquela da casa do meu pai também caiu, né? Quebrou o pezinho embaixo, né? Muito velha demais já. Ela acabou caindo, estourando embaixo do pé dela e caiu. E tá sem luz também lá no poste, né? Que tem que ter, né? Que aqui, ó, também aqui, antes, bem aqui tinha um. Não tá essa areia aqui. E o rapaz colocou um poste, né? De madeira e colocou uma lâmpada também pra clarear aqui também o terreiro. Clarear aqui e a daqui também do poste clareava também, ficava uma claridão bem melhor, né? E eu tô pensando em fazer isso também, né? Pra frente, né? Colocar outro postinho ali de madeira aqui, ó. Aí puxa a instalação aqui, uma fiação. Coloca um poste, uma lâmpada no postinho aqui, ó. Pra clarear melhor ainda, né? Mais pra frente, né? Agora não. Então é isso aí, pessoal. Espero que goste do vídeo. Você que não é inscrito ainda, se inscreva. Compartilha, deixa o like, comenta. E você que já é inscrito, continua nos seguindo aí, tá bom? Nos ajudando aí. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu?
Pega ele, papai, pega ele.